Analisador de fluidos. Isso eu não. Eu não tinha pego antes, não. Peguei um ovo. Eu não sei se tinha um PDA aqui pra pegar. Eu sei que eu não... Cara, aqui é o respawn teu. Pode sair. Dá um tempo. Volta daqui a meia hora. Placa. New blueprint acquired. Putz. Aqui tinha um também, eu acho que eu já peguei. Só quero saber aonde está a minha armadura para eu pegar um pouquinho de ar antes de entrar lá de novo. Eu acho que faltou um PDA. Tem absoluta certeza? Minha Prawn tá quebrada. Muito quebrada. Muito quebrada. Muito. Não dá, não! Caralho! Wow.
Oxygen production offline. Pulei de propósito. Cara, eles ainda vão demorar, acho que mais uns 2 anos para acabar o sub 2. Do jeito que eles são lentos. Ó, varredura diária revelou um extenso sistema de cavernas subterrâneas, além de sinais de energia em comum. Sabe o que, que isso para mim significa? Que ele aí vai começar a dar dicas que existe um local chamado Rio Perdido. Detecting a titanium mass somewhere in this area. Unable to confirm whether it originated on the Aurora. Registro de voz da Degase sobre a doença. Nós estamos doentes. A biometria avisou que a gente tá doente. Algo novo, não tá no banco de dados. Então tá, o que vai acontecer? Revirar a gente de dentro para fora, nos dissolver numa gosma? É uma bactéria desconhecida e tal, não sei o quê. Apenas de um momento sozinho, preciso de tempo para pensar. Registro da Degase 8. Por que tá tão feliz, Maida? Eu te trouxe uma coisa. Aquilo lá fora é um Leviatã. Trouxe ele pra cá rebocado na traseira do submarino. Você matou aquela coisa? Ainda tá respirando. Quase terminei o trabalho, mas eu posso ficar aqui de papinho se você quiser, não? Então faça alguma coisa. Me dê aquele facão reforçado. Você ficou maluca? Você trouxe aquela coisa pra cá? E se não tiver tão morta quando parece? Se vierem os outros? Você prefere que eu diga que ficou curioso e veio... de livre, espontânea vontade, ou que se deu mal e veio arrastado pra cá? Quando saímos desse planeta, eu vou te arrastar pra todo o tribunal que existe na droga da Federação. Degase 9. Eu cansei de você arriscar as nossas vidas dessa maneira. Ah, fala sério, comandante. O garoto não vai conseguir acabar com essa doença se não tiver espécimes pra fazer as pesquisas. Eu só tô trazendo eles pra casa. Bart, fale pra ela. Fale que eu tô certo. Ah, vocês estão todos errados. Marguerite, eu não consigo descobrir como eles resistiram à bactéria se você matar todos eles. Não é sempre que eles me deixam trazê-los vivos, sabe? Ah, ele quer dizer que você está sendo imprudente. Pai, não vai ser nada bom se continuarmos confinados aqui, não saímos desse lugar. Temos que encontrar um meio termo. Não entraremos num acordo. Ou seja, eles estavam de quarentena. Entenderam a equivalência? É. Sua base? Eu vou pra fora. Bart Torgal saiu do habitat. Bart, entra. É perigoso. Droga, garoto. Eu sei que você pode ouvir som do Leviatã. Comandante, comandante, larga esse rádio e coloca capacete. O quê? Se segura. Som de ruptura no habitat. Água entrando. E registro de voz da Torgat 3. O fim. Surgiu do nada um alienígena gigantesco, maior que um Cyclops. Abriu um buraco no casco reforçado. Eu quase não consegui pegar o respirador a tempo. Eu avisei, eu falei que outros viriam. A ruptura no casco me jogou pra fora do habitat. Um monstro se virou e veio em minha direção. Quando os tentáculos... Olha, é o povo. Quando os tentáculos me alcançaram, Maida apareceu do nada. Ela tava com um Sea Glide em uma das mãos. Olá, Batata Vermelha Azul. Tava com Sea Glide em uma das mãos. Um pedaço pontiagudo de metal em outra. Eu ia dilacerar o monstro, morrer tentando. A última vez que consegui vê-lo, ela tava com um pedaço de metal enfiado no pescoço do monstro que tentou tirá-lo de todas as formas, sumindo em direção à escuridão. Ela conseguiu o que queria, de um jeito ou de outro. Então eu pensei ter visto uma luz abaixo de mim nas profundezas. Eu tive esperança que fosse Bart. Então eu segui a luz. Agora eu me pergunto se realmente vi alguma coisa. Meu oxigênio está baixo, o habitat já era. Eu não consigo ver o céu. E alguma coisa certamente já fareja o meu sangue.
Tábua laranja, embora a gente não escaneou, ela já entrou aqui. Não sei se a gente identificou mais alguma capacidade de construir coisas, acho que não. Eu acho que sim, hein? Aqui faltavam dois. O escudo do Cyclops a gente não tinha. A gente pegou em algum lugar. E a melhoria do sonar do Cyclops a gente não pegou ainda. Mas tudo bem, ainda tem mais local para explorar. Será que a melhoria do sonar do Cyclops está aí? Eles têm um jogo bem bostinha. Eu vi, acho que é um FPS. Deve ter sido o primeiro. Então, o que você acha? Você acha que ainda tem mais coisa lá? Olha, a gente pegou o ovo, a gente pegou a máquina que vê os reagentes e um tubo de ensaio, a gente pegou o PDA. Eu não sei se a gente pegou um outro PDA, mas com essa quantidade de mensagens que eu li agora que revelou, a gente deve ter pego todos os PDAs. Eu li umas 4 aqui. Será que sobrou alguma coisa? É muita mensagem. Aliás, esse ovo de criatura, será que já vale na minha conquista pra eu botar como meu amiguinho? Eu acho que já, não. É um ovo especial, eu não achei por aí em qualquer lugar. Conquista monstro marinho. É um petzinho. O Indy já vai explicar. Eu só vou ver se eu ganhei o prêmio monstro marinho. Um segundo, gente. Conseguimos a conquista monstro marinho. Sim, beleza então. Foi uma boa eu jogar o bicho aqui pra baixo pra não me encher o saco. E agora o Cyclops é só... É um escroto, né? É um escroto! Exatamente. Se eu conseguir. Lembremos que para ir embora tem que contornar essa bustenga toda. Para achar o furinguinho da caverna. Por lá mesmo. Eu tô de besta aqui. Oh, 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 oh. Oh, oh. Tá, aqui me parece. Cadê?
Ó, lá tá, tá mais iluminado, então a lógica é que seja lá. Eu preciso porque ele existe. Ah, e eu quero ver se ele é tão bom quanto o do Sea Glide. Quero saber o seguinte, cadê o buraco aqui? Eu tô me guiando pelas iluminações na esperança de... Porra! Cara, pilotar aqui é muito ruim, porque cada vez que esse bicho bate em você, você absolutamente se perde 100%. Não, não. Por favor, ajuda, né? Vamos ver se esse pedaço aqui dá pra... Que bom, ele ignora as cordinhas, ele não se amarra nelas, não. Isso porque eu tô com a melhoria do jato. Falou muito bem. Putz grila. Eu não sei nem se eu tô indo na posição correta agora. Tá. Aqui eu pousei num local que dá pra eu ver. Com certeza estou no local certo. Encheu minha barrinha poderosa! Vai, moleque! Sobe essa merda que você não vai subir aqui nem ferrando! Sobe! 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 Segura aí! Segura! Segura! Enche a barrinha! Enche! Tem que ficar com aquilo roxo! Senão, não dá! Aquilo tá quase roxo. Aquilo tá roxo! Vai que é tua, Tafarel! É que eu tô um pouco defasado. A última Copa do Mundo que eu assisti, deixa eu ver se eu lembro os jogadores. Era Zico, Sócrates. Porra! Tá, vamos lá pegar os primeiros socorros, botar os primeiros socorros de volta, que eu não preciso de tantos, nada vai ser tão profundo. O ovinho, a gente tá perto de casa com esse submarino? Não, a gente não tá mais longe de casa. A nossa melhor casa acabou sendo a do Rio Perdido, mas... montar o scanner aqui, eu acho que já foi o scanner do Coral Reef. Eu acho que nem tem mais muita coisa o que fazer. A única coisa que falta descobrir é esse sonar, que pode estar nas outras ainda. Eu também o quê? Agora eu fiquei perdido. Então, o que que acontece? Antes de mais nada, vamos comer. Fazer o aquário é uma boa ideia. Mas pode ser na base inicial do jogo. Olha, as árvores estão tendo tremedeira. Isso não era assim não, gente. As árvores estão tremendo por causa do barco. Vocês estão com medo daquela esponja ali fora?
Eu tiro a esponja. Aliás, já devia ter saído. Tem um Leviatã ali em cima. Deve ter algum... Não deve ser só enfeite aquilo ali. Ou deve drenar energia, ou deve ter alguma sacanagem aquilo ali. Não deve ser à toa do tipo, deixa ficar cheio. Tá, mas me faz flutuar, não faz flutuar o submarino. Porque ele é um bichinho insignificante pro tamanho do submarino. Uma forma interessante de eu pegar vários deles se meu submarino encalhar sem energia pra eu levar à tona. Ó, aqui não tem nada. Tô olhando só se apareceu alguma novidade no mapa. Eu vou desmarcar essa que a gente tá. O sinalizador de entrada da Degase daqui não interessa mais. Scanner da ilha flutuante idem. Moonpool do Cyclops. A gente já desmarcou aquela Degase que a gente foi, já desmarcou. E a gente desmarcou agora essa do proposto da Degase. Que agora passou a ser laranja também e a outra também. Galera, só tô marcando aqui aonde que a gente vai. E aí é um rápido merchan de 60 segundos, não vou sair daqui não. Sobrou, eu não sei quem ficou, sobrou a cápsula 12, a 17 e a 3. E o da Aurora Terra Seca. Que pode ser que tenha alguma coisa lá, já que eu não pegava o PDA. Mas não vai ter nenhum PDA? Porque lembra que eu sou o cara que deixa os PTA. PDA. Tenho absoluta certeza, né? Não... Mas essa aqui. Isso aqui deve ser a ilha. Ponto de encontro da Aurora, Terra Seca. Deve ser a ilha. Então sobrou essa dos 250, sobrou a 12 e a 17. Vamos embora para alguma delas. Vamos lá onde que elas estão, Camille. Vamos definir se é a 12 ou a 17 primeiro. Vamos na... Vamos logo na 17... Não, vamos ver qual está mais perto. 2 mil metros. Coisa longe demais. Ó, o ponto de encontro da Aurora a gente vai a pé. Acho que dá para ir, hein? Dá para deixar o submarino aqui a pé. Eu acho que eu vou num ponto de encontro da Aurora, da Terra Seca. Muito rápido, a pé. Essa vai ser ridícula de ir muito rápido.
Nossa, essa ilha de longe é muito feia. Aí de perto eles vão melhorando. Tô tentando. Se eu achar. Show. Que não fique de noite. Estamos aqui no Far Cry. Porra. Tá parecendo Far Cry 1 mesmo, lá. Bolinha rolando, que engraçado. Tá, tá anoitecendo, que é péssimo. É lá em cima, de gase. Mas o ponto de encontro é ali. Planta Ming, essa eu não sei se eu peguei. Tá, aí a espécie cresce, e daí? Eu acho que o ponto de encontro é ali embaixo, hein? Naquele buraco da água. É, o ponto de encontro é ali. Mas não significa que lá em cima não tenha um PDA perdido. Ou ali embaixo. Nada. Já peguei, obviamente, já que era uma caixinha. Caixinha, caixinha é meio óbvio. Aí é onde eu já fui. E fim de papo para esse pedaço. Agora o saco é para chegar lá. Se eu não tô vendo nada. É lá em cima.